Marcelo, você lembra do primeiro dia que você pisou no solo sagrado, no projeto Carlitos? Quem era aquele cara? A primeira lembrança não tenho, essa do primeiro dia. Mas o que você sonhava? O que você sonhava quando você pensou em fazer um projeto Carlitos, vamos dizer assim? Então, foi uma coisa que aconteceu, foi assim, né? Eu estava no escritório, trabalhava no escritório, e aí não consegui conciliar a dança. Aí a minha chefe falou, melhor você seguir teu caminho. Ele me botou à disposição, aí eu procurei o projeto Carlitos, que ali tinha arte. Aí fiquei dando assistência para o teatro, projeto Carlinhos, aprendi bastante coisa. Família Vieira, o Guerreiro, muitos profissionais bons ali, o André. Aí o projeto Carlitos chegou no final, aí dali já continuei, já criei um projeto já, voltado especificamente para que era a minha área, que é dança. Né? Perfeito. E eu acho que dentro de tudo que você fez, da tua história, do teu legado, tem uma coisa muito linda que é ser uma pessoa capaz de mudar um regulamento, né, Marcelo? Você mudou um regulamento em Joinville quando você dançou a questão de alma. Ninguém sabia o que era aquilo, ninguém sabia de onde estava vindo aquela gente. E até hoje, em qualquer tempo, em qualquer festival, as pessoas entendem que a questão de alma realmente mudou a história dos festivais e das apresentações, né? Porque até ali a dança de rua era marginalizada e a partir daquele dia, quando vieram aqueles aplausos, quando veio aquele reconhecimento, mudou toda a história de uma vida. Tem algo especial que você queira contar sobre esse dia? Quando a gente começou o trabalho aqui em Santos, já te conheci em Joinville, porque eu fui para a Valderi lá em 86. E eu vi que lá era a cidade da dança, lá era o apogeu da dança. E aí eu precisava levar algum trabalho da comunidade, algum trabalho caseiro, um trabalho de coração para lá. E aí como eu consultei o regulamento, né, não tinha dança de rua, tinha jazz. Como eu tive uma base de jazz, né, fazendo balé no Teatro Municipal, na Valderês. Na Valderês fazia clássico e jazz, e no Municipal, clássico. E eu já tinha experiência lá do meu bairro, dos meus bairros em Beira-Mar, do cara que me encaminhou foi o Jorge, primeiro espaço, Tijolo. Então eu tinha esse grupo de amigos aí, o Jorge Tijolo, o Daniel também. E a gente começou a fazer o espaço, foi quando adaptei a coreografia para levar para Joinville, com a base ali da comunidade, com algumas coisas acadêmicas e competindo no jazz. Foi um jazz diferente e teve a reação. Foi positiva do público, da crítica, né, do ginásio Ivan Rodrigues veio abaixo. A gente nem esperava. É verdade. Se divide, né? É como um mar, realmente. Foi antes e depois daquela noite. Depois daquela noite, toda a dança mudou como um todo, respirou um novo ar, foi uma nova trajetória. E dentre toda essa trajetória aí de 20 anos, de Homens de Preto, de Lenda, Balé Negro, o que você pode resumir, assim, existe uma palavra que fale dentro de você desde o seu primeiro dia que você inaugurou, a primeira aula inaugural da dança de rua do Projeto Carlitos, até receber um troféu transitório no Festival de Dança de Joinville? Existe algo que descreva isso? Aí eu acho que a fé, a gente, desde o início a gente sabia, pelo menos eu sabia que precisava de uma força espiritual, então a gente sempre rezou o Pai Nosso. Sempre antes de se apresentar, a gente se unia e rezava o Pai Nosso. Eu acho que isso também deu muita força para a gente. Foi a base. E essa dedicação, essa coisa família, né, que eu sinto falta hoje, nos dias de hoje. A tecnologia ela veio, ajudou muito, mas eu sinto que a coisa da família que tinha lá no início, que era o amor, ficou um pouco esquecido, ficou em segundo plano. Eu sinto falta disso, e faço esse comparativo, né? Mas desse processo do início até aqui, eu sinto, fico feliz, muito feliz, realizado, muito orgulhoso, porque valeu a pena. É uma honra poder fazer parte dessa história de uma coisa que a gente ama, gosta de fazer. Então, essas são umas lembranças positivas dessa trajetória do início até os dias de hoje. Há quem diga que foi um divisor de águas, né? Nossa aparição nos festivais de dança foi um divisor de águas. A gente começou a projetar o que vinha das ruas, o que vinha dos guetos. A gente deu a cara para bater nos festivais.
Então eu enfrentei algumas dificuldades com a parte acadêmica, porque eu pesquisava e praticava a parte acadêmica. Recebemos críticas desse lado e recebemos também da comunidade, que muitos não queriam que fizesse essa mesclagem, muitos não queriam que fizesse esse trabalho para palco, né? Tem que sintetizar mesmo, tem que estilizar, tem que... Foi para o palco, é outra visão. A origem é rua, né? Mas se eu quisesse continuar dançando lá na rua, eu estava dançando até hoje. Então a ideia foi transformar aquela arte contemporânea, raiz, terra, e transformar mesmo o show business para alcançar o grande povo, né?
você já teve tantas emoções dentro, né, do projeto Dança de Rua, do projeto Carlitos, da tua história, que com certeza passa um filme na sua cabeça sobre muitas coisas, e desse momento atual incrível que a gente vive hoje de novo com Dança de Rua, sendo reconhecido, respeitado e de novo nos festivais, de novo dançando. Eu acho que agora é um novo tempo, uma nova porta, são outras pessoas, algumas sim ainda continuam, mas assim, hoje eu queria que você falasse o que, que você espera do seu futuro hoje. Eu estou numa... Eu senti falta da adrenalina, do tesão de competir. Eu tive as lembranças boas que eu tive, que a dança me trouxe, foram as competições, assim, as novas amizades feitas, os intercâmbios nos festivais. Então, eu sei que eu não preciso provar nada para ninguém. Sei que a história já está lá, está intacta. Mas... eu estou com 50 anos de idade e estou vendo muitos dos meus amigos indo embora, vendo os colegas de trabalho, partindo. Então eu pensei, vou dar mais uma pedalada. Vou dar mais uma pedalada, porque eu quero agora, eu penso assim, vou fazer 51, é como se eu estivesse na segunda vida. O primeiro ano, eu estou com um ano de idade. Agora estou mais experiente, então agora eu estou canalizando energia. Eu procuro me poupar energia e canalizar no meu trabalho, fazer aquilo que eu faço, que vem do coração. Então é isso, eu quero voltar aí no meu futuro, que eu espero é isso, preparar um pessoal e colocar para competir. Sentir essa adrenalina da competição, né? E reescrever uma nova história. Chorão te traduz, né? Hã? Chorão te traduz muito bem, para quem tem fé, a vida nunca tem fim. Ele te traduz muito bem nesse sentido. Aí como eu estou começando a, digamos assim, na minha segunda vida, eu queria ter esse propósito, ter um propósito, colocar um objetivo assim e desenhar. Eu não penso muito em dar aula, não, cursos, não penso muito nisso não. Penso mais é mesmo criar obra de arte, criar coreografias para ficar aí para a história, ficar para as novas gerações. Então, é isso. Juntar, colocar em atividade aí as coisas na cabeça, na mente. Então que venha o novo, cheio de alegria, cheio de saúde, cheio de paz e cheio de vitória, que é isso que a gente precisa. E para encerrar, Marcelo, quem é Deus para você? Tudo. Deus é a base de tudo. Ninguém explica Deus. Essa é a verdade. Mas é Deus é que me dá conforto, né? Me dá segurança, tudo que acontece, bom ou ruim, eu atribuo ele. Então, se for coisa ruim, seja bom para lá na frente ensinar alguma coisa. Então, eu sempre penso assim: as coisas ruins servem para a lição e as coisas boas servem para a gente celebrar. Vida longa ao DRB, que você faça esse 100zão aí e volte de novo com 101, por favor, contribuindo para a dança. E chegar na onde você tem que chegar. Um homem sempre com um coração de menino, que querendo ou não querendo, querendo as pessoas ou não, você sim é o Marcelo Cirino do Dança de Rua do Brasil e você sim fez a diferença na dança do Brasil. Obrigado pelo teu legado, Marcelo.